Como entender a obra clássica de Paul Cohen contra o método 1924 a 1994. Artigo escrito pelo professor Edgard Dias de Vasconcelos. Karl Popper, seu adversário epistemológico, afirma categoricamente que a ciência só poderá ser racional quando atender à perspectiva da refutabilidade, método o qual é necessário ser compreendido. Thomas Kuhn desenvolve outra forma de argumentação em compreensão a teoria como paradigma. Aplica-se a qualquer ciência. Objetivamente, tem de ser entendida na maior parte do seu tempo histórico a ser desenvolvido. O que significa, na prática, produto do processo histórico, modificando-se com as mudanças culturais? Ferrenba, filósofo da física, contrariamente aos seus colegas, age com certa radicalidade. Questiona epistemologicamente se é possível a existência da própria racionalidade científica, discordando veementemente de tal possibilidade. O que significa, portanto, o conhecimento à exigência da sua existência. Diante de tal questionamento, deixa de imediato o empirismo como método epistemológico e defende a impossibilidade do conhecimento de forma sistemática. É classificado como um anarquista epistemológico, critica as proposições positivistas pelo motivo de entender que as metodologias normativas não são próprias às investigações científicas por outro lado imagina a metodologia de pluralismos ironicamente argumenta ser um, uma epistemologia democrática não sendo entendido muito menos aceito no entanto. Ferremba, Sempre objetivou personalidade própria. Argumenta que na vida real há pluralidade de ideias e concepções, do mesmo modo, formas de vida. A ciência, de algum modo, é o resultado dessas proficiências. Não poderá acontecer exatamente o que se denomina de imposição de métodos desenvolveu o famoso pensamento na filosofia. O único fundamento que não exige contrariedade é o entendimento que no mundo prático tudo vale no campo científico. Para defender a sua tese teórica, escreveu um livro famoso cujo título Contra o Método justifica seu posicionamento com a seguinte argumentação filosófica: Não existe na ciência um único método que não seja violado. Desse modo, não havendo regras historicamente, o cientista está livre para executar o que bem entender e argumenta, escolhido um determinado procedimento ou caminho orientado, atender o que mais lhe agrada e realizar o uso da retórica. E propaganda. Será bem sucedido se conseguir convencer a comunidade científica. Cita como exemplo Galileu no uso da teoria de Copérnico. Procedeu desse modo com o objetivo de convencer a comunidade científica relativamente bem, pelo fato de saber fazer uso da retórica. A crítica ao anarquismo epistemológico de Ferreira tem elementos positivos que constituem verificações aos procedimentos conservadores, como, por exemplo, a sistematologia em defesa das várias formas de dogmatismos. Por outro lado, a mobilidade do conhecimento científico. Dentro do tempo histórico, abertura às novidades, o que é fundamental. Portanto, os aspectos negativos resultam da insistência em considerar a diversidade e a incoerência com valores em si mesmos. A indiferença em procurar critérios de decisão. Em escolhas entre teorias, certo exagero o que desqualifica os procedimentos científicos. Porém, Ferremba quer pensar desse modo, escrevendo seu clássico livro de filosofia como fundamento da sua teoria contra o método. Artigo escrito pelo professor Edgard Dias de Vasconcelos